Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Caríssimos peregrinos aqui presentes e a todos os irmãos que nos seguem através dos meios de comunicação social, convido-vos a rezar o Santo Rosário pela paz e pela conversão dos pecadores. Na diversidade das nossas línguas, tornamos mais rica a nossa presença e a nossa oração neste local abençoado de Fátima. Deus falou-nos aqui pelos lábios dulcíssimos de Maria, para que os nossos olhos e, sobretudo, o nosso coração se voltem verdadeiramente para o Senhor. A sua mensagem é caminho seguro para alcançar a conversão, a paz interior e uma interpelação constante a cada um de nós nestes tempos tão difíceis e tão cheios de crimes horrendos. Só a oração e a conversão que Nossa Senhora nos pediu nos darão a felicidade de saborear essa paz e esse amor gratuito de Deus. Meditamos os mistérios gozosos do Santíssimo Rosário. No primeiro, contemplamos a Anunciação do Senhor. No momento da Anunciação do Senhor, através do anjo Gabriel, Deus manifesta a Maria os seus desígnios. E Maria, livre, consciente e generosamente, aceita a vontade do Senhor, realizando-se assim o mistério da encarnação do Verbo. Nesse momento, a segunda pessoa da Santíssima Trindade começa a sua existência humana. O Filho de Deus faz-se homem, faz-se filho do homem. O Deus Altíssimo torna-se o Deus conosco. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo.
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Contemplamos a visita de Nossa Senhora à Santa Isabel. Um dia, Jesus irá pessoalmente ao encontro de João Batista nas margens do Rio Jordão e ele, Filho de Deus, pedirá o batismo ao precursor. Maria antecipa esta atitude humilde de seu filho e ela, Mãe de Deus, vai ao encontro da mãe de João Batista, um homem extraordinário, um simples homem. E vai visitá-la, não para ser servida na sua dignidade, mas para servir, assumindo diante dela, como diante de Deus, a atitude de humilde escrava. Jesus, vivo em Maria e por ela levado, guia-a nos caminhos da humildade e de serviço, e que ele mesmo percorrerá e ensinará aos homens. Pai nosso que estais nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Firma sua misericórdia para conosco. A fidelidade do Senhor permanece para sempre. Povos da terra, louvai o Senhor. Terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Jesus. A mensagem do nascimento de Jesus, anunciada certo dia pelos anjos aos pastores, tem que ser transmitida hoje a todos os homens, particularmente aos pobres, aos humildes, aos desprezados, aos aflitos, não já pelos anjos, mas sim pelos crentes. Na verdade, para que serviria celebrar o Natal de Jesus se os cristãos não soubessem anunciá-lo aos seus irmãos com a sua própria vida? Celebra verdadeiramente o nascimento de Jesus todo aquele que em si mesmo acolhe o Salvador com fé e com amor cada vez mais imensos, aquele que o deixa nascer e viver em seu coração para que possa manifestar-se ao mundo na bondade, benignidade e doação generosa de quantos nele acreditamos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, contemplamos a apresentação de Jesus no templo. Lembrando este acontecimento da apresentação de Jesus no templo, a liturgia convida-nos a irmos ao encontro de Cristo na casa de Deus, onde o encontraremos na celebração da Eucaristia, para o saudarmos como nosso Salvador, para lhe oferecermos a homenagem de uma fé e amor ardentes, semelhantes aos de Simeão e de Ana, e por fim para o recebermos, não nos braços, mas no coração. A purificação de Maria unida à apresentação de Jesus é símbolo da purificação, de que o homem está sempre tão necessitado e que só poderá obter-se pelos merecimentos de Cristo, apresentado ao Pai, para expiar os pecados do povo. A oblação imaculada e santa de Cristo santifica-nos e torna-nos capazes de oferecer ao Pai orações e sacrifícios agradáveis à sua divina majestade. Pai nosso que estais nos céus, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Louvai-o pela grandeza das suas obras. Louvai-o pela sua infinita majestade. Da terra, louvai o Senhor. Povos da terra, louvai o Senhor. Contemplamos no quinto mistério a perda e encontro de Jesus no templo. Uma outra palavra que Maria não esqueceu, com certeza, foi a de Simeão, com preferidos sofrimentos do menino, feito sinal de contradição e da espada que trespassaria o seu coração de mãe. Por fim, recordaria a primeira palavra que Jesus lhe dirigiu, a ela e a São José. Não sabias que devia estar na casa de meu pai? Palavra séria que Maria não compreendeu imediatamente, mas continuou meditando, principalmente nos anos silenciosos de Nazaré e mais tarde nas horas de solidão, quando seu filho percorria a Palestina pregando às multidões e lhe chegavam os ecos ameaçadores do ódio dos inimigos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém.
Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A maior maravilha na vida de Nossa Senhora é ser Mãe de Deus e Nossa Mãe. No seu regaço colocamos todas as intenções da Igreja e do nosso Santo Padre Francisco, todas as intenções das nossas dioceses e dos seus pastores, todas as nossas intenções e todos os pedidos daqueles que se recomendam às nossas orações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz, salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida sura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os guardados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos, Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Ao terminar a nossa oração, imploramos a bênção do Senhor para todos vós aqui presentes e para todos os que nos seguiram através dos meios de comunicação social. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Foi aos pastores.